Então vamos lá. Bezinho bonitinho. Vamos devolver ele agora Devolver ele água. pra água. Opa! Cadê a água, cara? Porra, meu, cadê a água? Vamos quebrar a água então, é. Nós estamos com dificuldade aqui. Pra soltar o peixe. É uma certa dificuldade. Amigo, Fred. Boa. Aí, foi. Consegui. Ah, meu Deus.